Na altura da independência, em 1975, a taxa de analfabetismo das mulheres era de 93%. Vivo sofrendo porque não estudei. Tenho muita coisa que me falta. Hoje a situação melhorou muito, mas em cada duas mulheres, uma não frequenta a escola. Magnésio Fipe de volta na casa. A escola feminina nasceu para a promoção da mulher, para dar a possibilidade à jovem de ter um nível de instrução secundária de 8ª a 10ª classe e uma formação técnico-profissional em contabilidade e gestão com equivalência à 12ª. As damas gostam do meu peito, que duro que exige respeito, esse som que já está batendo. É sempre bom uma mulher escolarizada, porque tem os seus benefícios para a família, para a sociedade, e pode ter mais oportunidades. Oportunidades essas que podem, por exemplo, lhe favorecer para que ela tenha um emprego e, por que não, ser ela uma empreendedora. Contribui uma mulher escolarizada em termos de ela ter uma visão ampla na tomada das suas decisões, formar a mulher, de valorizar a mulher, é bem-vindo. O magnésio que está mexer, o beat veio pra doer e toda a malta tá mexer. Magnésio já tá de volta, entra no beat, manda moça com a mulher melancia. Este som já... Como trabalhadora, estou aqui a dar aulas de economia e gestão. Quando eu fiz a 10ª classe, continuei lá a fazer o curso de contabilidade e gestão. Estou aqui desde 2009 e, como funcionária, como professora, me sinto muito bem. Aqui a escola prepara a pessoa para a vida, porque é dentro da vida onde pode se encontrar um mercado de trabalho quando ela está bem preparada. Formar uma mulher é formar uma sociedade.